5 coisas que as mulheres podiam fazer na Idade Média sem o risco de irem para a fogueira. Elas podiam casar-se com alguém que foi escolhido pelo seu pai, mesmo que nunca tivesse visto na vida. Você tem feio, desdentado? 30 ou 40 anos mais velhos que elas. Outra coisa que elas podiam fazer era respeitar os seus maridos. E eles não eram obrigados a fazer o mesmo. Elas podiam estar sempre disponíveis para satisfazer os desejos deles, mesmo que não tivessem vontade. Fazer chifres, elas podiam, referência a homens, e que fossem saudáveis. Isso se elas fossem nobres. Se elas fossem plebeias, elas podiam fazer muitos filhos. E supervisar na colheita as plantações. Se não quisessem se casar, que se tornassem reclusas, como freiras, monjas, que não raras vezes eram vigiadas por monges homens. E aí, gata, bora dar um passeio no meu corcel?